A esgrima é o meu oásis. Eu e a Bia hoje viemos conhecer um esporte muito curioso. A esgrima é super sofisticada e não é fácil de achar em qualquer lugar. A gente vai apresentar pra vocês a Elizabeth e a Eloá, que vão demonstrar pra gente um pouco melhor desse treinamento. E aí, meninas? Olá, tudo bem? Tudo bom. Vem cá, eu quero entender por que vocês duas foram parar na esgrima. Então, eu tive a oportunidade de conhecer a esgrima na faculdade de Educação Física. Desde então, a gente começou a buscar conhecimento e se aprimorar no esporte. E aí, Eloá acabou fazendo aula com meu marido e se encantou pelo esporte. Há quantos anos você pratica já a esgrima? Há 5 anos. Nossa, é um tempinho, né? Eu sempre assistia todos os filmes do Zorro, quando menor. Então, um dos esportes que eu gosto é a esgrima. Me atrai a esgrima porque é um esporte que é cheia de detalhes. Que depende só de mim. O meu nome é Eloá Matias, tenho 72 anos, pratico esgrima. Eu às vezes digo que eu vou levá-los no conselho dos idosos, porque eles são os meus malvados preferidos. Mas eles dizem que eu não vou conseguir nada porque eles estão me dando saúde. Então eles não dão moleza pra velhinha aqui. Inspira, solta o ar, desceu. 1, 2, 3. Força, mais 2, mais 1. Isso. Depois que eu vim pra academia, eu comecei a treinar com ela. 2, 3, 4. A esgrima eu comecei na faculdade, uma semana temática. E aí eu e um grupo de amigos nos interessamos e acabamos começando a estudar junto com o professor que foi até lá. E aí a gente treinou mais ou menos 1 ano com ele. E aí eu comecei a dar aulas de esgrima e fui buscar mais conhecimento do que ele vinha me oferecendo. E a partir daí, meu atual marido também e mais 2 amigos fundamos uma empresa com o objetivo de difundir a esgrima dentro das escolas particulares. Dentro disso, a gente começou a conhecer o mundo da esgrima, que é bem interessante, e a cada dia mais a gente se apaixonava pelo esporte. Meu nome é Elizabeth Molinari Hatzam, tenho 29 anos, sou profissional de educação física e professora de esgrima. Com a Eloá, a gente trabalha o aquecimento geral no começo da aula. Então a gente trabalha muito essa questão de anterior de coxas, que é o trabalhado no agachamento. Então a gente tem essa preparação física que a gente fica em isometria na esgrima, na posição de guarda. Depois a gente fez uma remada fechada, que é o exercício das costas, que também trabalha bíceps. Por conta desse movimento da esgrima, de extensão e flexão, a gente tem a todo momento esse recrutamento. Depois a gente partiu para uma flexão de braço, que é o trabalho do peitoral, principalmente, e tríceps. E depois a gente finalizou com o abdominal, porque a esgrima a gente tem essa questão da postura muito grande. Então a gente precisa estar com toda essa musculatura do core fortalecida. O treinamento funcional, voltado aí mais para equilíbrio, para coordenação motora, que é algo muito importante que ela precisa. Aí ela faz a escola de passos, que é o marchar, o romper, esses deslocamentos para começar a se adaptar à distância mesmo da pista. Depois a gente começa o trabalho com arma. Eu, quando subo do funcional, eu estou com o linguão de fora. Mas é uma coisa mágica. Você veste essa roupa e começa a jogar, passa aquele cansaço. E aí, no final, a gente tenta fazer sempre o jogo. Porque o jogo
É tudo aquilo que a gente viu na aula colocado em prática. Coordenação motora, todo momento fazendo esse tempo de reação dela sempre ser melhor. A gente não trabalha reflexo, a gente trabalha tempo de reação. E a todo momento dá desafios para que ela se supere. Você faz algum treinamento diferenciado com a Eloá pelo fato dela ter mais idade que os outros alunos? Sim, a gente tenta evitar toda essa questão dos saltos, esses movimentos que a gente tem, salto à frente, salto atrás, até pela sobrecarga. Então a gente prioriza mesmo os deslocamentos e principalmente a cabeça, né? A gente fala que para esgrima isso é importante, a pessoa precisa se desligar do mundo lá fora para que ela consiga se concentrar aqui, porque a gente tem muito essa questão, informação sonora, informação visual o tempo todo. Eloá, você já competiu? Não. Não tem vontade? Não tem. Não gosto de competir. Eu gosto do esporte pelo esporte. Para mim é prazeroso. Eu não tenho aquela garra de competir porque eu vou ganhar. Eu gosto de jogar. Só jogar. Então vamos ao esporte que eu tô louca pra... Combinado. Vamos duelar. Então agora, meninas, a gente vai começar a fazer uma parte mais de preparação física, que a Eloá costuma fazer nas aulas. A gente vai fazer um trabalho em afundo no movimento, tentando pegar a bolinha. Então o movimento tem que ser a extensão do braço para depois fazer a perna. Vamos tentar? E guarda. Isso, a palma da mão fica voltada pra cima. Isso, o cotovelo um pouquinho pra fora. Ah, tá, porque no caso aqui eu estaria isso, com a segurando espada. A espada. Prontas? Um, dois, três. Ótimo, o braço de trás não caiu, só faltou isso. E esse braço de trás, por que ele fica assim no ombro? A gente sempre ensina partindo do princípio alto pra ajudar nesse movimento de afundo. Então o braço é equilíbrio pra estruturar mesmo a ação. Vamos fazer a última tentativa? Prontas. Um, dois, três. Ótimo! As duas pegaram! Agora a gente vai começar a trabalhar com a espada, com o implemento que a gente usa para tocar o tempo todo. A espada, o bode que segura nela é como se fosse um comprimento. Polegar por cima, indicador e os três dedos. Ok? Desse modo a gente empunha ela. Essa é uma empunhadura anatômica. Então, caramba. Indicador, polegar aqui por cima e os três dedos de apoio. Então vocês podem ver aqui que a espada ela tem um fiozinho. Toda vez que pressiona a molinha, é levado para o equipamento elétrico e passa pelo fio de corpo até chegar ao equipamento elétrico o acionamento. Isso dura milésimos de segundo, é muito rápido. Então agora a gente vai utilizar o implemento para tocar. Vocês vão só fazer o movimento de extensão do braço, curvando a espada para cima. Nunca curvar a espada para baixo, que é passivo de quebrar a espada. Só a extensão do braço. Estica o braço e volta. Tá fazendo uma ação, ó, de cima para baixo. Relaxa o ombro. Então, ó, estendeu aqui. Tocou. Ah, então a esgrima é de cima para baixo? Na verdade, você tem que angular a sua espada, que se você for reta, ela vai flexionar para baixo. Tenta esticar o braço, ó. Ah, tá, sim. E seu punho quebrar um pouquinho. Depois. Isso, perfeito. E agora, pra ficar um pouco mais difícil, a gente vai ter uma bolinha de tênis. O objetivo agora é que a gente trabalhe pro desengajamento, que é aquele momento que a gente fica preparando pro ataque. Os dois adversários ficam um de frente pro outro e eles ficam tentando um dominar a lâmina do outro. Faz o movimento. Bate, toca. Como se estivesse empurrando a espada do adversário para ele sair da área de toque, para você atacá-lo. Empurra para o lado e faz o afundo. A esgrima é muita precisão, então a gente precisa fazer movimentos pequenos. Eu não posso fazer movimentos grandes. Faz o movimento, desengaja e toca.
Muito bem, meninas. Agora a gente vai partir pro jogo da esgrima. Vambora. Vamos jogar, vambora, então? Então eu vou pedir pra vocês irem atrás da linha pretinha, linha de guarda. E aí, saudação ao céu, à terra. Apenas poderes grandes. E ao mar, pra baixo. E ao mar. Coloca a máscara. Em guarda. Combate. É um exemplo. E não é à toa. Ela é um exemplo pra todo mundo. Ninguém fala a idade que ela tem e a disposição. Ela é muito mais disposta do que eu, por exemplo. Não digo que seja muito rigorosa, mas ela exige que as coisas sejam feitas da maneira que tem que ser. Mesmo que seja difícil, ela consegue se concentrar. Ela fala, peraí, professora, se concentra e dá o melhor dela. Ótimo. O que a esgrima mudou na sua vida? A qualidade de vida, meu raciocínio ficou mais rápido, os meus reflexos também. Uau. E o meu corpo, muito bom. Minhas pernas e meus braços. Às vezes eu me surpreendo eu mesmo fazendo as minhas coisas. Porque quando eu vejo, eu já fiz. Aí é que eu vou me dar conta que é esse preparo físico que eu tenho que está me ajudando. A esgrima a gente não usa força, a gente usa a inteligência para atacar o adversário. E aí, quanto menor gasto energético, às vezes mais sucesso para essas pessoas mais velhas. Elas acabam tendo mais vantagem por isso. Elas não vão ser tão agitadas, vão estudar mais e ter uma demanda energética menor. Realmente, porque com a idade a gente vai aprendendo isso na esgrima. Que eu também já não sou mais uma menininha. A menininha já ficou, ó, há muito tempo. E como você faz para trabalhar a velocidade de Eloá, dado que ela tem mais idade? Então, a gente trabalha em tempo de reação. Trabalha essa questão de um tempo, dois. Trabalha explosão, tiros, para que ela consiga responder da melhor forma possível. Lógico, é um trabalho gradual e não é nível competitivo também com ela. Então a gente consegue dosar para ela não fazer isso toda a aula, para não sobrecarregar. Mas a gente continua estimulando para que ela se saia bem no combate que ela faça, mesmo não sendo a nível competitivo. E como você tem visto a evolução de Eloá nesses últimos 5 anos que ela vem praticando esgrima? Acho que o principal ponto que ela ganhou aí foi essa questão da coordenação motora. E os toques? Essas regiões avançadas que a gente chama, que é mão, antebraço, braço, porque exige uma precisão maior. Quando eu comecei, eu me preocupava muito só com o meu adversário. Agora eu fico parada e vou estudando mais. Não que eu já seja uma exima esgrimista. Ainda tem muito, e muito, e muito que aprender. O equilíbrio é algo que a gente vai continuar com ela, porque se a gente dá outro estímulo com outro implemento, ela já sente mais dificuldade. Então, a gente precisa sempre estimular equilíbrio, coordenação motora, tempo de reação, para que ela gere pensamento mais rápido na esgrima. Meu oásis é esgrima para mim. Você se sente viva, plena. Colocamos a máscara, é mágico. Branca, eu não sabia que esgrima era tão divertido. Mas nem pensar praticar em casa sem um profissional de educação física. Nossa, eu fiquei encantada pelo trabalho que a Elizabeth faz com a Eloá. Impressionante a habilidade dela. Demais. Eu virei fã. Quando eu crescer, eu quero ser igual a Eloá.